ele agora. Não se desespere, vem comigo que eu te mostro como resolver. Oi, gente linda que assiste meu canal, tudo bem com vocês? Muita gente tem me avisado que foi taxada na Shein e me perguntado como fazer para resolver e sair dessa situação. No vídeo de hoje, eu vim gravar para vocês como vocês fazem para resolver esse problema. Bom, você pode solucionar de duas formas. A primeira, pagar a taxa e receber o produto. E a segunda, é recusar o pedido e devolver o produto. Só que na primeira forma, que é pagar a taxa e receber o produto, tem um pulo do gato aí para quem faz compra na Shein. E que se você não sabe ainda qual é esse pulo do gato, assiste o vídeo até o final que eu vou te ensinar direitinho. Bom, o primeiro passo é identificar se a compra foi taxada, né? E aí, para quem não sabe como saber se a compra foi taxada ou não, tá? Eu vou dar uma dica aqui para vocês. No aplicativo da Shein, no site da Shein, né? Lá na parte de rastreio, não aparece assim, compra taxada. Não, vocês não vão encontrar isso, tá? Na parte de rastreio. Lá vai aparecer assim, encaminhado para fiscalização aduaneira. Essa mensagem que vai aparecer aqui embaixo pra vocês na tela, pode ter certeza, amiga, que deu ruim. Foi taxada a sua compra. E aí, tem uma forma mais rápida de vocês descobrirem se a compra foi taxada, tá? Porque o aplicativo da Shein, às vezes lá, essa parte de rastreio demora um pouco a ser atualizado. Então, o ideal não, né? Porque vocês vão ter que ter, na verdade, se vocês forem taxados, vocês vão ter que ter esse cadastro. Então, a primeira coisa que a gente vai ter que fazer é se cadastrar no site do Correios, na parte de minhas importações, independentemente se você vai pagar a taxa ou não. Tá? Por quê? Porque lá você vai acompanhar todas as suas encomendas internacionais, tá? Você vai ter o controle de todas as compras que você faz de fora. E aí no site do Correio que vai ter a opção de você recusar o objeto, de você ver qual o valor da taxa e de você ter essa atualização praticamente em tempo real, né? Desse acompanhamento do rastreio do seu pedido, tá? Então, assim que ele for taxado, já vai aparecer lá pra você a mensagem, tá bom? E aí logo depois atualiza pra aguardando o pagamento. Então, eu vou mostrar aqui pra vocês um pouquinho de como funciona essa parte na parte do Correio do Minhas Importações. Quando você entrar no site, no cadastro lá das Minhas Importações e visualizar a sua compra que foi taxada, você vai se deparar com essas três opções de botões aqui que tá aparecendo aqui na tela pra você, tá? Os três tracinhos é onde você vai encontrar a opção para recusar o seu pedido. Então, se você não quiser pagar a taxa, quiser recusar o seu pedido, é nesses três tracinhos que você vai recusar o pedido. A opção do olhinho é onde você vai visualizar o valor da sua DIT. Que é essa DIT? É a demonstração do teu imposto, né? Então é o valor que você tá devendo, que você deve pagar, tá? E esse cifrãozinho é aonde você vai gerar o boleto para você pagar a taxa. Uma coisa bem importante, gente, eu quero recusar o meu pedido, ou então eu ainda tô em dúvida se eu vou pagar a taxa ou não. Não gera o boleto, se você tiver essa dúvida. Porque uma vez gerado o boleto, você não pode mais recusar o pedido. Você não vai poder mais devolver ele, tá? Então, vocês só gerem o boleto quando vocês tiverem certeza que vocês vão pagar a taxa para poder receber esse produto, tá bom? Se você decidir recusar o seu produto, a Shein vai te reembolsar o valor do pedido da sua compra. Então, por exemplo, seu pedido de compra deu 100 reais... e você recusou, né? A Shein vai te reembolsar assim que o seu pedido retornar até a Shein, obviamente, né? Ela vai te reembolsar o valor do seu pedido, que foi 100 reais, tá? E esse reembolso, ele pode ocorrer tanto na forma de pagamento que você realizou, né? Vamos supor, você pagou em cartão de crédito. Ele pode acontecer no método de pagamento que você fez, ou na carteira da Shein. Aí na carteira da Shein já funciona como? Fica como crédito, né? Pra você abater nas suas próximas compras. E agora eu vou explicar pra vocês o pulo do gato, que eu falei pra vocês no início, pra quem paga a taxa e recebe o produto, tá? Pra quem resolve pagar a taxa e receber o produto, a Shein reembolsa 50% do valor da taxa. Isso é muito bom, gente. Por quê?
Porque, vamos supor, vou explicar pra vocês o que aconteceu comigo, tá? Porque eu tô fazendo esse vídeo pra vocês, explicando como funciona essa questão de taxação, porque aconteceu comigo e eu sei como resolver, porque eu resolvi dessa forma, entendeu? Eu fiz uma compra de 190 e poucos reais, que eu não lembro exatamente, né, os quebrados, e fui taxada em 125 reais, tá? E aí eu resolvi pagar a taxa porque eram 4 maiôs e uma blusa que eu fiz a compra. É, pra quem usa tamanho plus size, sabe que aqui no Brasil, se a gente tiver que comprar um maiô, ele tá custando aí em torno de 140, 160 reais, que não são maiôs decotados, com estampas, né, da forma que às vezes a gente gostaria de usar, né? Tipo assim, com decotes, com cortes assim mais, né? Com marcas, pra ficar com marquinhas mais bonitas. Conforme eu costumo mostrar pra vocês aqui nos meus vídeos, eu vou até deixar alguns vídeos de maiôs aqui no final desse vídeo pra vocês assistirem, caso vocês não tenham assistido ainda, né? Mas são os modelos de maiôs que eu costumo comprar na Shein, né? Que eu não encontro aqui no Brasil de jeito nenhum. Tá? E aí, eram 4 maiôs e uma blusa, como eu tava falando. R$198 a compra. Então, se você dividir aí, né, vamos arredondar para R$200 essa compra. 5 peças a R$200, a gente tá falando aí de R$40 cada peça. E eu fui taxada em R$125. Então, eu fiz um cálculo assim. Poxa, se a Shein me reembolsa 50% desse valor, que é R$62,50, se eu pegar esse R$62,50 e dividir pelas minhas 5 peças, né? Vamos supor que seja R$60. Dividir por essas 5 peças, R$12 para cada peça. Ou seja, cada peça sairia por R$52 numa conta burra, né? Aonde que aqui no Brasil eu compraria um maiô nessa qualidade, nesse estilo e nesse corte por R$52? Então, eu continuo comprando porque vale muito a pena, mesmo que eu pague a taxa, entendeu? Então, por isso eu resolvi pagar a taxa, né, nesse tipo de compra. Eu não tô dizendo que em todas as compras vai acontecer dessa forma, obviamente, tá? Vocês têm que fazer esse cálculo, avaliar, né, obviamente. Mas aí, eu fiz esse cálculo, achei que valia a pena, fiz o pagamento e aí solicitei o meu reembolso de 50%. Que eu vou mostrar pra vocês como é que vocês fazem também pra poder solicitar esse tipo de reembolso, tá? E aí é isso, cada produto saiu praticamente por R$52, coisa que eu não acharia aqui no Brasil, entendeu? Então, pra mim, valeu muito a pena essa compra, mesmo que eu tenha sido taxada, entendeu? Agora eu vou explicar pra vocês como é que vocês fazem pra solicitar esse reembolso de 50%, que funciona da seguinte forma. Quando vocês vão lá, né, naquele olhinho lá do correio para poder gerar essa DIT, para poder ver o valor da taxa de vocês. Essa DIT ela é um documento, né? Então você baixa ela e você tem que guardar ela, independentemente de você pagar ou não a taxa, tá? E quando você paga a taxa, obviamente você tem, além do boleto que você gerou, você ainda tem um comprovante de pagamento. Então também tem que ser guardado. Você vai aguardar o produto chegar na sua casa, porque aí vai constar o pagamento do boleto, o produto vai chegar na sua casa, você vai printar esse rastreio que a entrega foi feita, né? Vai mandar um e-mail pra Shein, que aí eu vou botar aqui o e-mail pra vocês, pra qual e-mail da Shein vocês vão enviar esse e-mail, tá? E vou deixar aqui no box de informação também o e-mail que vocês vão enviar e um modelo de e-mail dizendo que vocês têm que escrever nesse e-mail, tá? Mais ou menos um modelo dizendo como que vocês vão fazer para pedir esse reembolso, porque aí nesse pedido vocês vão botar, anexar esses arquivos que eu falei para vocês e vão botar lá, né? Que solicita o reembolso da taxa e tal, de 50% da taxa, botar o número do pedido de vocês, o número do rastreio e todos esses documentos que vocês guardaram para poder comprovar que o produto chegou e vocês pagaram a taxa. E para você solicitar o reembolso do pedido que você recusou, né, que você não pagou a taxa e resolveu recusar, você deve aguardar o objeto chegar na Shein, né, como eu falei, e isso aí demora um pouco, porque vocês têm que lembrar que o objeto está voltando para a China, tá? E ficar acompanhando o rastreio, né? Após o objeto chegar lá, printar,
que foi devolvido, né? O produto chegou ao remetente. Mandar por e-mail essas informações, com informação do número do pedido, número do rastreio, e dizendo que você não teve condições de arcar com a taxa. E eu vou deixar também esse modelo de e-mail também aqui no box de informações, para vocês saberem também como fazer para devolver, porque pode ser também que vocês façam uma compra pequena ou com um valor alto que talvez não valha a pena vocês fazerem aquele cálculo que eu falei e pagar a taxa, tá? Todos os links, e-mails, modelos de textos, né? E inclusive documentos que vocês vão precisar ter, eu vou deixar aqui embaixo no box de informações, tá? Pra poder auxiliar vocês. Inclusive, na sua próxima compra, se você quiser garantir 10% de desconto, eu vou deixar o meu link aqui embaixo, que é válido pra qualquer compra na Shein, tá? Pra você tá garantindo um descontinho. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que eu tenha ajudado um pouquinho a vocês a resolver sobre esse problema de taxação, que todo mundo tem dúvida. Se vocês tiverem mais alguma dúvida sobre taxação ou sobre qualquer outro assunto relacionado a Shein, relacionado a compra, relacionado ao que vocês quiserem, pode deixar aqui nos comentários que eu venho responder vocês. Eu sempre tô respondendo as dúvidas de vocês, tá bom? E não tenha medo de comprar na Shein, porque mesmo que seja taxada, reembolsa, enfim, gente. E é isso. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho de notificações para não perder nada que eu posto. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!